O Inter enfrentou o Sportivo, fez 1 a 0 na cabeçada de Geraldão. Passe de Rubem Paz. Geraldão chutou da entrada da área. O goleiro Jânio saltou. Rubem Paz entrou para aumentar. 2 a 0 Inter. O Sportivo diminuiu com esta bela cobrança de falta de Guilherme. Final Sportivo 1, Inter 2.